Depois que você aprender a fazer pão na air fryer, você nunca mais vai fazer pão de outra forma. Vem aprender comigo. E aí, pessoal, tudo bem com vocês? Como vocês já sabem, a Natália tá cuidando do Vini e quem tá fazendo por aqui as receitas sou eu. Então, sem enrolação, vamos para a receita. Em uma tigela, coloque 3 xícaras de farinha de trigo, um envelope de fermento biológico seco e 2 colheres de sopa de açúcar. Acrescentou tudo? Mistura muito bem. Agora junte 1 ovo levemente batido, 1 quarto de xícara de óleo, 3 quartos de xícara de leite morno e 1 colher de chá de sal. Misture tudo muito bem. Depois, transfira para a bancada enfarinhada e comece a sovar a massa por volta de 10 a 15 minutos até ficar bem lisinha. E se você for fazer na batedeira planetária, você vai deixar por mais ou menos 8 a 10 minutos. E não esquece de usar o gancho, tá bom? Como aqui em casa tem balança, eu pesei a massa inteira e dividi depois o tamanho dela em 9 partes, de 76 gramas cada. Assim vai ficar mais bonito na hora de juntar as 9 partes na air fryer. Mas se você não tiver balança, faz isso no olho mesmo, divide em 9 partes iguais, que vai dar certo também. Assim que você dividiu as 9 partes iguais, pegue cada pedaço de massa, abra um pouco, puxe as pontas para o centro e vire na bancada e comece a bolear para ficar um pãozinho. Depois, forre a air fryer com papel manteiga e pincele óleo. Se você confia no seu papel manteiga, você não precisa passar o óleo. Eu só passei o óleo porque algumas marcas acabam grudando no pão. Então, se você não confia, passa o óleo que vai dar tudo certo. Assim que o papel manteiga estiver untado, distribua os 9 pãezinhos na air fryer. Agora você achou que eu já ia ligar, né? Não, agora você vai deixar ele dentro da air fryer por aproximadamente 1 hora até ele crescer e ficar bonitão. Assim que passou 1 hora, pegue uma gema de ovo e pincele por cima do pão. Cuidado para não amassar o pãozinho se for muito forte. Eu acabei amassando um deles. Agora sim a gente vai ligar a air fryer. Coloque na temperatura de 140 graus por cerca de 20 minutos. Olha bem de pertinho como ficou esses pães maravilhosos, fofinhos, douradinhos e super gostosos. Gente, ficou muito gostoso. Olha aqui, ainda tem alguns. Um deles eu já deixei preparado aqui para minha hora da maldade, que já tá com creme de avelã. E é isso, né? Vamos para a hora da maldade? A hora que eu como antes da Natália? Natália. Delicioso, pessoal. Tchau, pessoal.